Estamos de volta com o programa no ar e vamos falar aí das delícias da Perrota, né? Essa indústria maravilhosa que tem diversos produtos deliciosos. E a gente esteve batendo um papo com o Michelangelo, que é um dos diretores proprietários da Perrota. Vamos lá. Batendo um papo com o pessoal da Perrota. Eu tô ao lado do Michelangelo, que é o proprietário da empresa. Na realidade, Perrota é uma das marcas, né, Mick? Hoje já tem a Deguste, Snacks e outras marcas, mas tudo começou com a Perrota. Me conta essa história. A Perrota, inclusive aqui na Baixada Santista, né? Nós começamos em 1980 na Baixada Santista, em São Vicente. E foi indo, né? De onde surgiu essa ideia de trabalhar com produtos? A Perrota, ela tem a tradição dos palitos, dos alfajores. Na verdade, eu sempre trabalhei com produtos alimentícios. Trabalhei na área de representação comercial. E deu a louca de resolver fazer um produto com a minha marca, né? Então foi... Corajoso, né? Você foi. Foi faz bastante tempo já, né? Qual foi o primeiro produto que você lançou? Meu primeiro produto foi uns furos na água, né? Os primeiros furos na água. Primeiro foi um mel de abelha, que eu comprava de uns colonos o mel, embalava em vidros, né? Comprava o vidro lá em São Paulo, naquelas lojas que vendiam os vidros, né? Botava uma etiqueta, inclusive era um barato. A etiqueta, eu colocava de São Vicente para o Brasil, sabe? Era o slogan da marca, de São Vicente para o mundo. Era verdade. Só que foi muito pouco tempo, a gente era muito moleque também. Depois, em seguida, eu lancei a pipoca, que também não foi muito bem. Aquela pipoquinha doce, não? Ou pipoca, não, pipoca? Era salgada. Era uma pipoca salgada que a gente pacotava, que teve até uma da Eliana na época, que a Eliana também fez, também uma pipoca salgada. Só que não foi muito bem também, a gente não foi muito pra frente. O panetone foi o primeiro produto que deu certo, vai? Então, aí que nós começamos com a marca Perrota, com os panetones, e fomos indo, né? Então, muitos produtos hoje tem uma... Hoje, é isso que eu ia te perguntar, a tua linha Perrota, você tem... A Perrota está com uns 18 a 20 produtos da linha Perrota. Depois nós temos a linha Snack Club, que tem mais uns 40 produtos, que é a linha de salgadinhos, que é muito forte. Essa foi a segunda marca que você lançou. Nós, inclusive, temos o comercial do Snack, que é delicioso mesmo. São salgadinhos, a nossa equipe teve na fábrica. Eu queria que a gente passasse um pouquinho das imagens da fábrica onde é produzido o Snack, embalado o Snack. É muito bacana, assim. A Snack é uma marca que pegou já também, né, Mi? Sim, ainda mais é o nome, porque o produto se chama Agora, né? Deu uma louca, que nome vão dar no produto? Porque todo mundo, quando eu lancei esse produto, na verdade, era uma... Não te digo uma cópia, mas era o nosso concorrente direto, era o Torcida. E todos os concorrentes, ele líder de mercado do Torcida sempre, né? Foi lançado em época de Copa, essas coisas, então era aquela coisinha pra você beliscar mesmo na frente do jogo. É verdade. Então acabou abrangendo tudo, na frente do jogo, na frente do filme, porque é agora, e sempre é a hora. Mas não vou copiar, porque meu produto não é igual ao deles. Vou fazer o meu produto, ele tem o dele, eu vou fazer o meu. E olha, deu certo, a gente mudamos a embalagem, não fizemos uma cópia da embalagem dele, a nossa embalagem é com mate, é fosca, mudamos a marca totalmente, não, nosso produto chama Agora, desde Torcida. Uma quantidade de sabores. Sim, o Agora muito tem... Muito mais sabores. Tem tomate seco com pimenta, tem diversos, aliás... Parmesão, azeitona, tem uma pimenta indiana, que é uma... Pra quem gosta de pimenta, é pimenta mesmo, essa é pimenta forte. É apimentado mesmo, viu? Eu já experimentei, realmente ele é apimentado. A Snack, além do Agora, você tem mais algum outro produto? Da Snack nós temos a batata frita e os extrusados de milho, certo? Os extrusados de milho, eles são no sabor de cebola, também tem uma variedade grande de sabores. E a batata frita tem a normal, né? E tem as duas temperadas, que é cebola e churrasco. Você prima muito pela qualidade, a embalagem é uma preocupação que a gente percebe que você tem quando você vai desenvolver todos os seus produtos, sem contar que você tem um grande parceiro, né? Que é os produtos da Mônica, né? E que você
tem os royalties do Maurício de Souza, que aí você já automaticamente sai na frente, porque você já é exigente quando você vai produzir a sua linha, e quando você chega neles, isso tem que ser automaticamente... Existe uma auditoria, tá, para a gente poder fazer o produto com a marca deles, né? Com o nome Mônica, que é uma exigência, que está certo, tem que, ele está expondo o nome dele, né? Então, realmente, a gente preza pela qualidade e preza pela higiene, por tudo. Isso aí tem que ser muito, é muito importante, né? A Deguste, o Mickey, foi a mais recente marca que você lançou. Você estava falando pra gente, a Perrota te lançou com o Panetone e hoje você tem o Panetone da Deguste, que na Baixada Santista, pelo que eu entendi, que a gente estava conversando um pouquinho antes, é o grande forte hoje, é o top Deguste? É o primeiro produto. O primeiro produto que nós lançamos a Deguste é o Panetone. E escolhi a Baixada Santista para lançar. Né? Falei, vou seguir o mesmo caminho da Perrota. Então só tem o Panetone Deguste na Baixada Santista, não tem em outros lugares por enquanto. E foi o primeiro, está indo muito bem, está tendo uma boa aceitação. Nós vamos lançar agora com a marca Deguste, são provolones desidratados, é um produto muito bom, quando tiver eu te passo. E tem uma série, um projeto muito grande para Deguste. Vamos ver se sai, né? Se dá certo. Com certeza, onde você coloca a mão, dá tudo certo aí. O que eu acho legal a gente ressaltar para quem está em casa dos produtos, seja ele da Snack, da Perrota, da Deguste, que é o custo-benefício. Porque muitas vezes tem aquela questão assim, não sei, o produto é muito em conta, será que a qualidade é bacana? E aí, eu posso falar de cadeira, porque eu provo tudo. Realmente, como a gente estava falando da batata, não vê a diferença. Então, eu acho que está na hora também da gente quebrar um pouco esses preconceitos, né? E a marca que fica muito na nossa cabeça, né? Você vai comprar um produto, você já vai direto naquela marca. E quando, na realidade, a gente tem que se aventurar e experimentar novos produtos. O teu produto, ele tem um custo muito bacana e a qualidade é muito, às vezes, superior ao que a gente encontra no mercado. Eu posso te falar muito disso, até em cima do chocolate. Nós estamos em um produto que nós lançamos recentemente. Nós vamos entrar com uma promoção nas lojas americanas com eles a R$199, um tablete enorme de chocolate a R$199. E pode haver isso, né? O pessoal fala assim, isso deve ser hidrogenado, alguma coisa assim, né? Fracionado. Não, é um chocolate puro, de alta qualidade, você já provou, ele é um chocolate de alta qualidade. E dá essa impressão mesmo, você falou, o pessoal olha assim, é barato, será que é bom? Tem um preconceito, é muito barato, né? Se você cobrar lá R$20 uma barra, você vai vender muito mais do que R$1,99, pessoal. Agora, eu aprendi um truque, você que trabalha com isso, com uma professora de chocolate, que pra você saber a qualidade do chocolate, você põe ele no céu da boca, é isso? É assim que funciona, se ele derreter, é porque ele é puro. Ponto de fusão, né? O ponto de fusão da manteiga. Porque o chocolate, pra você chamar de chocolate, ele tem que ser com a manteiga e não com gordura. O governo brasileiro liberou agora uma certa quantidade de gordura que você pode adicionar na manteiga. Então o que acontece? Você botando gordura na massa, você tem um ponto de fusão maior. Ele derrete mais tarde, ele derrete com uma temperatura maior. Para nós no Brasil é muito bom isso, porque você vai transportar para o Nordeste um chocolate, é complicado, você tem que ir com rifle, com caminhões refrigerados, com essas coisas assim. E se você tiver com um produto com hidrogenado no meio, você consegue transportar ele até com isotérmico, coisa assim, fica muito mais barato o transporte. Então a maioria das grandes indústrias optaram para isso, colocar um pouco de gordura no chocolate. Você vê que as grandes marcas, você decaíram muito na qualidade do produto. Você pegar umas grandes, não vou citar nome, mas... As grandes marcas caíram muito na qualidade. Você tinha produtos de altíssima qualidade e caíram bastante. E nós optamos para não, fazer 100% de manteiga. Então o nosso chocolate acontece o que você falou. Ele é macio. Ele vai derreter mais rápido na tua boca. Entendeu? Ele vai ter aquele envolvimento muito mais gostoso. É muito bom, o produto é muito bom. E Mickey, muito legal, porque hoje eu tô chegando aqui e a gente tá vendo o lançamento da Bananada, né? Ainda é um produto novo que o mercado vai receber ainda. Ele tá sendo lançado dentro das lojas americanas. Então é o Brasil. 600 lojas dentro do Brasil, né? Então eles vão para o Brasil inteiro.
Vocês vão encontrar na loja americana o produto. E é um produto muito bom também, com preço muito acessível também. É a banana da Turma da Mônica, eles vão vender por 99 centavos a barrinha. E você também trabalha com cosméticos. Para quem acha que eles só trabalham com a parte de alimentação, não, eles não sossegam nunca. Você está lançando um produto que é um fotoprotetor solar, né? E nós estivemos lá na ocasião falando dos cremes. Dos sabonetes líquidos. Isso. É, na verdade isso aí foi uma loucura que nós somos em quatro sócios na Fagner. Tem, na verdade, e tem um desses sócios que é o Mesquita, que a gente falou assim: olha, Mesquita, você vai mudar de área agora, você vai passar para a linha de cosméticos. E foi uma missão que nós demos para ele, e ele cumpriu muito bem, graças a Deus. Agora vai lançar um protetor solar. É, nós já temos já no mercado o sabonete líquido. Você estava me falando da diferença do teu protetor solar. Na realidade, você me mostrou até um documento, né, que foi feito um teste dele. Aliás, falando em teste, o Fantástico, ano passado, fez alguns testes. Né, isso é legal, porque você já está dentro, com essa preocupação do teste antes, até você fez de pôr ele no mercado. E muitos foram reprovados no que colocavam ali na sua embalagem. O seu, ele vai além do fator que ele está. Sim, ele está dando uma média de, ele é 30, mas está dando uma média de 34, chegou a picos de 37, entendeu? Então ele está bem acima do que o mercado oferece por aí. E você me falou que ele é usado habitualmente por pessoas que passam o dia trabalhando na rua, né? Sim, é. Profissões que estão embaixo do sol e que realmente... Na verdade, esse produto ele era vendido, ele era sazonal, não, ele era vendido institucionalmente, né? Mais para carteiros, pessoal da Petrobras. É, hoje em dia não, ele está indo para o mercado com um preço muito mais acessível do que o que você tem dos líderes de mercado por aí. E um produto de altíssima qualidade, isso eu posso te garantir. Bom, gente, como o Mick falou, Lojas Americanas tem quase toda a tua linha de produtos? Tem a linha toda praticamente. É só ir lá, Lojas Americanas, outros locais da nossa região, você vai encontrar mercadinho. Bom, a gente bateu um papo com o Michelangelo, a gente vai falar com a Bianca um pouquinho dessa questão da responsabilidade social da empresa. Quero dizer para você que é um grande prazer ter você de parceirão do nosso programa. Mandar um beijo para a Yara, que é a esposa do Mickey, que sempre nos recebe também com muito carinho. O que você comercializa, você consome, a sua família consome, então tem que ser produto realmente de qualidade. A gente vai bater um papo com a filha do Mickey, vai estar falando um pouquinho pra gente de responsabilidade social, porque essa empresa tem, viu? Responsabilidade social de sobra.